Cantai um cântico novo, cantai um cântico novo, cantai um cântico novo, cantai um cântico novo, cantai a Deus em alta voz, cantai a Deus outra vez, cantai a Deus em alta voz, cantai a Deus outra vez. Louvai a Cristo é novo, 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 cantai a Deus em alta voz, cantai a Deus outra vez, cantai a Deus em alta voz, cantai a Deus outra vez. Cantai um cântico novo, cantai a Deus em alta voz, cantai um cântico novo. Boa noite! Que bom que você está conosco hoje, tudo bem? Nós temos um programa muito especial hoje, já deu para notar, né? É aquele tipo de programa mulher para mulher. O nosso tema é muito bacana hoje, porque nós vamos falar sobre aquilo que está afligindo não só as mulheres, mas todas as pessoas, né, no país e no mundo. Eu sou a Teca. Para quem não me conhece, sou esposa do João Cruz, o apresentador desse programa. E eu espero que você fique conosco até o final. Nosso tema hoje é sobre a saúde do corpo, da mente e do espírito, com pessoas, mulheres sensacionais sendo entrevistadas. E nós vamos ter mais duas apresentadoras conosco. E eu espero que vocês gostem delas. Nós vamos ter algumas entrevistas, a série com o nosso irmão Alan, a Armadura de Deus, que não pode faltar, inclusive nesse momento, né, que a gente está vivendo. E uma pergunta que eu quero fazer para você é: quem é que não está fora do normal nesse tempo? Quem não está perdendo a cabeça nesse tempo de quarentena? Atire a primeira pedra quem não perdeu a calma ou quem não ficou sensível demais durante esse tempo, porque eu fiquei bastante sensível. Eu espero que vocês apresentem, que vocês conheçam, na verdade, as nossas apresentadoras. Eu vou chamar a Patrícia, vocês vão saber logo quem é, né? Porque ela também é uma... esposa de um dos apresentadores desse programa. Boa noite, Patrícia, como você está? Oi, Teca, boa noite. Boa noite a todas as irmãs e participantes e convidados que estão nos assistindo agora, nesse momento. É um prazer estar aqui, uma honra, né? Agradeço pelo convite, pela oportunidade. Sou esposa do Vicente, que está acostumado com esse tipo de programa, eu não, é a primeira vez, então... Nenhum de nós. Espero que dê tudo certo. para quem não me conhece, eu sou Patrícia Greck, do Santos Barbosa, casada com o Vicente Barbosa. Moramos em Osasco, né, eu sou de São Paulo, mas moramos em Osasco. Frequentamos a Igreja de Cristo na 9 de Julho, em São Paulo. Somos casados há quase 27 anos, temos 3 filhos, a Bruna de 26, o Felipe de 23 e a Giovana de 16. Então, é isso, assim, é um momento de muita ansiedade, tanto pelo momento que estamos vivendo, né, com a pandemia, com o isolamento, e é por essa oportunidade aqui, por esse momento. Espero que seja uma noite e um programa muito agradável. Obrigada pelo convite. Eu tenho certeza que você vai mandar bem, porque você tem um apoio aí, eu sei que tem um apoio aí chamado Vicente, né, que está do seu lado. A necessidade de ter um assunto voltado para as mulheres, né? Eu acho que meu marido deu essa ideia, porque eu converso com ele, né? Qualquer coisa que ele fala, sei lá, não, eu... Não, por que você está falando não para mim? E assim, é uma coisa que já está pegando, né? Então, a gente achou que seria muito
útil e interessante trazer um assunto voltado para as mulheres, não só para as mulheres, mas principalmente para nós que somos afligidas, né? E quem mais a gente tem como apresentadora hoje, Patrícia? Ah, Nildes, né? Nossa amiga querida. Cadê a Nildes? Ela não chegou ainda? A Nildes está com um problema lá no sinal dela, mas a gente vai continuar aqui e eu acho que a gente pode falar da nossa primeira, uma das nossas entrevistadas aqui, é a Maria Helena, né? A Maria Helena, ela é de Bauru e ela vai falar pra gente sobre os cuidados com o corpo, como é que a gente pode cuidar do corpo, cabelo, pele, unha, durante essa pandemia, sem precisar sair de casa, porque a ideia é que a gente permaneça em casa, né, Patrícia? Sim, não podemos sair, né? E aí, nesse momento de, claro, assim, algumas pessoas precisam sair, mas o ideal é que fiquemos em casa. E para nós mulheres isso torna-se também um motivo de ansiedade, né? Às vezes de tristeza para algumas, ou a dificuldade de poder cuidar do corpo e da beleza, né? Da sua aparência, como a gente costuma fazer e gosta de fazer. Então vai difícil. Ser muito bom ter a Maria Helena dando dicas para a gente aí. Com certeza. Nós vamos, enquanto a Nildes entra aqui, que ela está com problema no sinal, a gente vai para a nossa próxima atração, aí, sei lá que eu posso chamar assim, né? A nossa série Armadura de Deus, que nosso irmão Alan tem apresentado para nós, o Alan Dutton tem apresentado para nós durante essas semanas, e a gente não pode ficar sem a Armadura de Deus hoje também, né? Então, vamos chamar o Alan com a nossa série A Armadura de Deus. Programa Comunhão apresenta A Armadura de Deus. Série com Alan Dutton Jr. A Couraça da Justiça. Olá, meu irmão e minha irmã. Vamos continuar o nosso estudo sobre a armadura de Deus. Lembra que nós estamos em uma guerra espiritual. A segunda parte da armadura que o soldado romano vestia era a couraça, uma couraça. Olha comigo Efésios capítulo 6, versículo 14. Diz o seguinte: assim mantenham-se firmes, cingindo-se com o cinto da verdade, vestindo a couraça da justiça. A couraça da justiça. Essa couraça protegia os órgãos mais vitais do soldado romano, dentre eles o seu coração. Ela era feita de metal e protegia o soldado do pescoço até a sua cintura. Justiça, aqui a couraça da justiça. Justiça, na maioria das cartas de Paulo, significa justificação. Isto quer dizer a iniciativa graciosa de Deus em recolocar os pecadores, você e eu, certos diante dele através de Cristo. 2 Coríntios capítulo 5, versículo 21. Será que esta é a nossa couraça? Certamente nenhuma proteção espiritual seria melhor e maior do que uma relação de justificação para com Deus. Faz lembrar, não é mesmo, as palavras do apóstolo Paulo em Romanos capítulo 8, versículo 1 e versículo 34. Ser justificado pela graça de Deus, através da fé em Jesus Cristo. Ser vestido com a couraça, com a justiça, que não é nossa, mas de Cristo. Ficar frente a frente com Deus e não ser condenado, mas aceito. Que defesa maravilhosa, não é mesmo? Contra os ataques do inimigo. Esta couraça da justiça, ela protege o cristão contra os ataques e as acusações de Satanás. Ele não pode acusar o cristão que vive justamente. Uma outra ideia para essa couraça da justiça se encontra em 2 Coríntios capítulo 6, versículo 7, quando o apóstolo Paulo diz: com as armas da justiça, quer de ataque, quer de defesa. Nesse contexto, justiça significa justiça moral. A couraça pode, então,
ser definida como uma justiça de conduta, de moral, de moralidade, de caráter. Da mesma forma que cultivar a verdade é a maneira de derrotar as mentiras do diabo, cultivar a justiça é a maneira de resistir às suas tentações. A vida que vivemos ou nos fortifica contra os ataques de Satanás, ou faz com que seja mais fácil ser derrotado por ele. Uma pessoa verdadeira, uma pessoa correta, uma pessoa justa. A maneira como vivemos nossas vidas vai nos fortalecer contra os ataques de Satanás e vai ajudar você a derrotar o inimigo. Palavras não são uma boa defesa contra acusações, mas uma vida boa e justa é uma boa defesa. A única maneira de provar algo contra o cristianismo é mostrar o quão bom o cristão pode não ser. Se você quer provar alguma coisa ou alguém quer provar alguma coisa contra o cristianismo, essa pessoa vai ver a vida que o cristão leva. Talvez possamos juntar aqui as duas ideias, não é mesmo? O perdão completo pelos pecados passados, justificação, mais a integridade de caráter, que faz parte desta vida justificada. Essas duas coisas fazem desta couraça algo impenetrável. Quando somos revestidos de justiça, somos impenetráveis. Como está a sua vida de justiça? Você tem vestido a couraça da justiça? Você está usando essa proteção que Deus está te dando para derrotar o inimigo? Não perca a batalha espiritual. Comece e termine o seu dia usando a couraça da justiça. Deus nos abençoe. Programa Comunhão apresentou A Armadura de Deus. Com Alan Dutton Jr. E isto afirmo, aquele que semeia pouco, pouco também ceifará. E o que semeia com fartura, com abundância, também ceifará. Cada um contribua segundo tiver proposto no coração, não com tristeza ou por necessidade, porque Deus ama quem dá com alegria. Estamos de volta. Fazendo sombra, né? Nossa apresentadora já está de volta, já está aqui conosco. Quem que é, Nildes? Patrícia. A Nildes. Já deu uma dica, é a Nildes, né? Oi, Nildes. Oi, boa noite. Pois é, não diferente da Patrícia e da Teca. Essa é a minha primeira vez. E acontece, né, gente? Você ficou travada, né, Nildes? É, eu acho que sim. Fala de você, de onde você é, casada há quanto tempo, pra gente te conhecer. Eu sou a Nildes, esposa do Marco Antônio. Eu congrego na... Sirvo a Deus na Igreja de Guarulhos, São Paulo. Tenho três filhos. Sou serva de Cristo há muitos anos, não vou falar quanto tempo para vocês não terem ideia de qual da minha idade, mas há muitos anos, graças a Deus. Que bom. Você vai trazer uma entrevista com quem, Nildes? Quem você vai entrevistar hoje? Vou fazer a entrevista hoje com a Dorothy Lapa. Ah, legal. Então a gente pode tentar falar com a Dorothy e vamos tentar chamar a Dorothy, né? Para você fazer a nossa primeira entrevista. E aí, se por acaso ela não estiver disponível, a gente vai passar para frente. Patrícia,
Quem você entrevista essa noite? Bom, eu vou ter o prazer de apresentar e depois começar a entrevista com a Marlene Silva, que é nossa querida irmã de Belo Horizonte. Muitas de vocês devem conhecê-la, mas a gente fala um pouquinho mais sobre ela daqui a pouco. O tema que ela vai tratar é sobre a vida espiritual, uma parte muito importante durante esse período de quarentena, como termos um cuidado especial com o nosso espírito, né, a nossa vida espiritual. Que bom. A gente está precisando muito falar sobre isso, né? Nós temos que nos cuidar emocionalmente também, não só do corpo, mas as nossas emoções ficam abaladas nessa época, né? Eu não sei vocês, mas eu tô presa há mais de 50 dias, né, em casa, assim. Eu também. Então, a gente começa a se sentir, sei lá, né? Eu não sei se vocês estão se sentindo meio abaladas, assim como eu tô me sentindo, né? Mas realmente a gente precisa cuidar da emoção nesse período, porque eu não sei, a gente consegue saber alguma coisa que acontece com a gente e uma psicóloga, né, como a Dorothy, pode nos ajudar a entender isso que está acontecendo conosco, né? Eu acho que a mulher tem esse problema e a gente fica mesmo mais sensível, a gente, fora tudo, né, que a gente já tem. Como é que você se sente nesse período, Patrícia? Como é que você está se saindo com essa pandemia? Poxa, é uma novidade para todo mundo, né? Um período muito estranho para todos nós, eu acredito. A humanidade, acho que não tinha passado, né, muito tempo por algo similar. Então, assim, é uma mistura mesmo de emoções, de ansiedade. Tem dias que são, ou semanas que são melhores, a gente está mais calma, mais organizada, está tranquila. Tem outros dias ou outras semanas que a gente está nervosa, está ansiosa, está triste, não tem vontade de fazer nada, aí no outro dia tem vontade de fazer ginástica, dança, então, é uma mistura de emoções, né, um turbilhão, assim, uma montanha russa, às vezes, e tem dia que a gente está todo mundo se amando aqui em casa, tem dia que a gente está tudo de cara feia, é muito complicado, mas, assim, estamos bem de saúde, graças a Deus, né. Mas realmente é algo bastante importante para a gente pensar, refletir e ouvir, né? De alguém com experiência, assim, como nos acalmar. Porque eu não sei se as mulheres em geral, mas eu tenho uma tendência a ser ansiosa, né? Preocupada demais com muitas coisas, com a família e tudo. E isso gera bastante ansiedade, né? Então, estando confinada, sem controle de nada, às vezes piora, mas estou ansiosa para ouvir a dona Dorothy. E a Nildes? Precisamos. Nildes, quanto tempo você tá de quarentena? Quanto tempo você tá em casa, presa, assim? Olha, para falar a verdade, eu perdi as contas já. Mas calculando desde o início desse isolamento, eu estou todos os dias dentro de casa, eu e minha família, né? E não tem como ser diferente, a ansiedade é muito grande, o medo, viver essa, é uma nova fase, né? Uma crise diferente que o mundo nunca viveu, nós nunca vivemos, então é tudo muito difícil essa adaptação, lidar com tudo isso, nós mulheres mexe com os hormônios, mexe com tudo, corpo físico, é muito difícil, a ansiedade é muito grande, e eu espero nessas com as nossas entrevistadoras, amenizar um pouco essa situação. Com certeza, com certeza. Eu tô em casa e eu espero que você também esteja. Nós três estamos em casa o tempo todo, né? Desde que iniciou esse período de quarentena, eu espero que você também esteja, que você se mantenha em casa, que você cuide da sua família, que você ame a sua família a ponto de ficar longe dela, né? Infelizmente, é isso que a gente está vivendo. E eu gostaria de convidar você que está nos assistindo, se você tem alguma pergunta após a entrevista, você pode mandar aí seu comentário e a gente vai tentar responder
pelo menos duas de cada entrevistada que receber essa pergunta, tá bom? Essa pergunta, esse questionamento que vem do público aí. Então, você pode mandar o seu recado, você pode escrever aí que a gente vai tentar fazer com que elas respondam ao final da entrevista, que elas respondam às perguntas que vocês tiverem, tá bom? Eu vou falando em quarentena, em necessidade, em ficar em casa, a gente tem uma casa lá em Recife chamada Lar Maná, que precisa muito da ajuda da igreja, que precisa muito da nossa atenção, né? Então eu vou trazer a nossa irmã lá do Lar Maná para falar um pouquinho como é que a gente pode ajudar. Eu sei que a gente não tem muito tempo, mas aí está. Eu sou Ana Valéria, a diretora do Lar Maná, e eu estou aqui convidando você que faz a sua declaração anual do Imposto de Renda, agora em março, para você destinar uma parte do que você pagaria ao governo para o Lar Maná. Você não vai gastar nada com isso, você não vai desembolsar nada, mas você está fazendo uma grande obra, está participando de uma grande obra que é o Lar Maná. Nós cuidamos de crianças e adolescentes que são enviados para o Lar Maná através dos conselhos tutelares. E nós cuidamos dessas crianças. Nós provemos tudo que essa criança precisa durante o ano todo. Então, venha conosco. Você só precisa seguir o nosso passo a passo e você estará contribuindo com a grande obra que é o Lar Maná. Muito obrigada. Abraçar essa causa é fundamental. Eu sou Ana Valéria, a diretora do Lar Maná, e eu estou aqui convidando você que faz a sua declaração anual do Imposto de Renda, agora em março, para você destinar uma parte do que você pagaria ao governo para o Lar Maná. Você não vai gastar nada com isso, você não vai desembolsar nada, mas você está fazendo uma grande obra, está participando de uma grande obra que é o Lar Maná. Nós cuidamos de crianças e adolescentes que são enviados para o Lar Maná através dos conselhos tutelares e nós cuidamos dessas crianças. Nós provemos tudo que essa criança precisa durante o ano todo. Então, venha conosco. Você só precisa seguir o nosso passo a passo e você estará contribuindo com a grande obra que é o Lar Maná. Muito obrigada. Abraçar essa causa é fundamental. Bom, então, Nildes, você conduz essa entrevista, por favor. Ok. Já entro depois desse... Ou vai voltar com você, Teca?
Não, você já está no ar e a Dorothy também. Ah, sim. Boa noite, Dorothy Lapa. Boa noite. Bom, tudo bem com vocês? Tudo bem. Vamos, então, a entrevista. E Dorothy Lapa, além de ser minha irmã em Cristo, ela é também minha tia. E por isso eu me senti tão à vontade de entrevistá-la. Para mim vai ser muito fácil fazer essa entrevista. Desde sempre que eu a conheço, eu a conheço servindo a Deus, em frente ao trabalho, principalmente com as mulheres da igreja. Dorothy Lapa é casada com Walter Lapa, um dos mais conhecidos evangelistas do Brasil e hoje também presbítero. Ela sempre foi dedicada, o acompanhou e o apoiou sempre. Sempre em seu ministério, e ela é psicóloga e continua servindo ao reino de Deus com a sua profissão e a continua apoiando o seu marido, não é isso? Isso mesmo. Então, e aí a gente vai fazer agora um ping-pong, umas perguntas rápidas, só para a gente conhecer um pouquinho melhor. Tudo bem? Tudo bem. Quanto tempo de batismo? Batismo? Eu me batizei em 1963, no mês de junho. Nossa. Dia 17 de junho de 1963. Faz um pouquinho de tempo. Só um pouquinho, né? E quanto tempo de casamento? Casamento, no dia 1º de maio, próximo passado, completei 55 anos. Que delícia. Casamos em 65. Que tempos vividos, não? Muito, uma vida inteira. E nesse tempo de casamento, quantos filhos e netos vieram? Vieram 4 filhos. A primeira, uma mulher, a Keila. Depois o Alexandre. Depois o Marcos. E o caçula Paulo. E esses 4 filhos vieram 11 netos. Olha aqui. Que lindo ver, né? Uma família como cresceu e quão linda ficou a família. Bem grande. E, tia, que congregação vocês estão trabalhando hoje? Nós estamos na Metrô Sul há 40, 45 anos, mais ou menos. E na Salto de Pirapora há 15 anos, mais ou menos. Nós ficamos 3 fins de semana em São Paulo, na Metrô Sul, e 1 fim de semana aqui em Salto de Pirapora. É privilégio para poucos, né? Poder estar no interior, poder estar vivendo uma vida mais saudável e poder de vez em quando vir para a capital também, né? É. A quarentena nos pegou aqui, estamos aqui há 2 meses, desde 5 de março, estamos aqui em Salto de Pirapora. Graças a Deus vocês têm um refúgio, né? Porque nada melhor do que estar aí fugindo da pandemia aqui na capital, que está sendo tão, tão difícil de viver. Sim, é um privilégio mesmo. Agradecemos a Deus por isso. Amém por isso. Vamos à primeira pergunta, tia. Pode ser. Como controlar a ansiedade e preocupações com os filhos adultos que moram longe e precisam sair para trabalhar no meio da pandemia? Essa é uma preocupação de muitos pais, que os filhos já são adultos e fazem faculdade longe, e os pais não têm esse controle, né, de estar ali cuidando. Qual seria... controlar essa ansiedade, esse medo que os pais vivem em relação aos filhos estarem longe? Só o fato de ter um filho fora, né, do lar, já
seguindo o seu caminho, já nos causa um pouco de ansiedade. Numa época de pandemia, com certeza essa ansiedade aumenta. A ansiedade em si, ela até nos move a fazer algumas coisas. Quando ela foge do controle, ela fica intensa, se tornando uma preocupação excessiva, ela chega a atrapalhar as nossas atividades. E pode até trazer alguns mal-estar, né? Que pode alterar algumas funções da nossa capacidade. Ela pode alterar nosso batimento cardíaco, pode elevar a nossa pressão, pode causar uma dor de cabeça, provocar insônia. Ela realmente pode ser um mal. Se a pessoa ainda está conseguindo falar com o filho e ter um contato, é sinal que a ansiedade ainda está no seu, na sua normalidade, podemos dizer assim. E o que fazer? Não podemos controlar a vida dele, não está pertinho, né? Mas graças a Deus, hoje em dia temos essa grande oportunidade de até ver o filho, poder observar, ao conversar com ele, observar o seu semblante, a sua postura, e a mãe vai perceber se ele está bem ou não, por conta de estar olhando para ele. Às vezes, quem tem só o telefone não tem tanta essa facilidade. E o que a mãe ou o pai, né, pode estar fazendo? Manter esse contato, não perder. E ao conversar com esse filho, ao bater o papo com ele, bater um papo descontraído, falar de coisas boas, evitar assuntos polêmicos, evitar assuntos tristes, notícias ruins, principalmente sobre a pandemia que está nesse mundo, e tirar isso do foco, trazer para a conversa coisas que vai edificar, que vai alegrar o coração. E o que pode mais fazer? Se possível, falar sobre as coisas de Deus, e ao se despedir, faça uma oração com ele. Eu acho que quando a mãe e o filho fazem isso, eles aumentam o prazer do seu relacionamento. Eles vão estar mais conectados um com o outro. E às vezes a distância faz a gente ficar mais saudosa. Então, nessas conversas, que podem ser diárias, vai estreitar, apesar de ser por um método da distância, né? É melhor do que um telefone. E vai ajudar com que esses pais fiquem mais tranquilos. E o filho lá também possa ficar tranquilo. E uma coisa importante é dar oportunidade para o filho falar. Às vezes a mãe fica tão ansiosa que é só ela falar, ou o pai. Precisamos dar oportunidade para ele estar falando sobre ele também. Obrigada, Dorothy. Acho que respondi. Respondeu muito bem, e eu tenho uma pergunta também para você. Recentemente a gente teve uma morte aí, um suicídio de um ator muito conhecido, muito famoso. E eu fiquei chocada também quando eu li a carta dele, não sei se, acho que você está sabendo, né? Do Migliati aí, do Flávio Migliati. E foi uma carta muito triste. Eu fiquei pensando, nossa, será que ele estava sozinho? Onde que estava a família? Como é que a gente pode atuar de maneira que a gente diminua essa ansiedade, essa solidão, esse sentimento de abandono que às vezes o idoso tem, especialmente nesse, já é comum, né? Mas especialmente nesse momento, como é que a gente pode ajudar um idoso a diminuir
esse sentimento de solidão, de tristeza, para que ele não entre numa coisa assim de depressão, que ele não vá para esse caminho, né? Então, eu queria que você falasse um pouquinho, porque isso me deixou bastante abalada. Uhum. Então, a situação do idoso, já há um tempo, não é fácil. Ser idoso hoje em dia não é fácil, principalmente no Brasil tem muita situação que dá pena, né? Eu acho que, na maioria das vezes, o idoso se sente injustiçado, desprezado. Ele sofre preconceitos, ele se torna uma pessoa que parece que não tem mais valor. Ao contrário disso, o idoso sempre tem um ideal, que é ser independente. Ele trabalhou a vida toda e, no final da vida, ele quer ser independente. Ele quer ter o espaço dele, mas nem sempre ele encontra. Ele não tem o acolhimento que ele merecia ter. E essa falta de acolhimento, às vezes, infelizmente, começa na família. E ele se torna uma pessoa invisível, entre aspas. Ele está lá, mas ele não está lá. Ninguém mais lhe dá muita atenção e a vida vai correndo. Chegou a pandemia e o que todo mundo fez? Foi para cima do idoso. Não pode fazer isso, não pode fazer aquilo, tem que ficar em casa. E com isso, o idoso se sente mais imprestável. Ele pensa, não presto mais para nada, não tenho valor nenhum. Eu acho que o que ocorre com a maioria das pessoas é esse sentimento de solidão no meio da sua própria família. Eu, no caso desse ator, me pareceu um pouco isso, porque o filho nem percebeu que ele saiu, ele não avisou que saiu, e depois só soube da tragédia. E isso, às vezes, está embaixo dos nossos olhos. Temos um idoso em casa e mal olhamos para ele. O que é necessário é ter um acolhimento. E isso se faz necessário em qualquer lugar. Na família, nas comunidades, na igreja. Na igreja, né? O idoso, principalmente, às vezes, na igreja, ele tem o seu lugarzinho lá, mas é assim, parece que já, sabe, não está mais servindo para nada. Uhum. Ele se sente assim. Entendi. Eu tenho ouvido essa palavra, me sinto invisível, eu tenho ouvido de pessoas, mulheres até, falando, já estou invisível. Quer dizer, chega uma certa hora, por causa da idosos, a gente vai ficando de lado. Por causa da idade, ele se sente invisível, né? Quando ele fala, já estou invisível, é porque ele já não está sendo visto mais, né? A Patrícia tem uma pergunta para você também, Dorothy. Pode dizer. Boa noite. Boa noite. Uma outra pergunta, assim, muito, muito importante tudo isso que você falou, né? Dos jovens, do idoso, das preocupações dos pais, né? Da família. E uma outra questão que surgiu para nós aqui, pensando nas mulheres, né, esse público que está nos assistindo, é que talvez muitas, como eu, me identifico aqui nessa questão, a questão da limpeza, né? A gente já tem, às vezes, o hábito de cuidar da casa, de manter tudo muito limpo e organizado, higienizado, e com essa questão da pandemia, da doença, todas as dicas de higiene, né, redobrada que a gente tem que ter, como que a gente pode fazer para chegar num limite, não chegar num limite tão extremo de exagerar nessa questão da extrema de limpeza e de higiene, que isso gere também uma obsessão, uma angústia até, né,
ciclo até vicioso de você só ficar limpando e ficar paranoica com isso, às vezes, dentro de casa. Então, como a gente lidar e controlar um pouco essa ansiedade nessa questão? É, lembrar, né, que quando a gente fala em extremo hábito, é porque já está fora da normalidade, né? O que nós devemos lembrar é de um ditado popular que diz: nem 8, nem 80. A virtude está no meio, né? Já dizia os antigos que a virtude está no meio. Então, o que nós devemos fazer? Nos policiar mesmo, para não cair nesse exagero. Eu acho que passando essa pandemia, provavelmente muito mais mulheres vão levar para a sua vida esse extremo hábito. Mas precisa muito cuidado para não cair na parte que vai afetar a sua vida e a vida de quem convive na mesma casa. Porque uma pessoa que é extremamente possessiva nesse hábito de limpar, ela nunca fica feliz com o que ela faz. Ela sempre acha que precisa fazer mais e os outros que estão ao seu redor também. Então, precisamos ter cuidado para não cair nesse exagero. Nós precisamos, sim, cuidar da higiene e da limpeza, mas sempre com aquele pensamento. Não vou... Equilíbrio, exatamente. Precisamos, quando você fala nem 8, nem 80, o que precisa fazer? É o equilíbrio, o meio. Se você tiver dificuldade para conquistar isso, procure ajuda até, porque senão a sua vida vai ser infeliz e aqueles que te rodeiam também, às vezes na própria casa e também no ambiente de trabalho. É, acho que a Nildes também tem mais uma pergunta, né, Nildes, para a Dorothy, para a gente encerrar essa entrevista. Qual seria? Tá muda. A Nildes está sem áudio aqui, a gente vai fazer a... Oi! Nildes, voltou? Aê. Voltei! Então, eu tenho mais uma pergunta assim. É, uma das nossas grandes preocupações são com os idosos, que é o que mais nos preocupa, inclusive, né? E aí, uma preocupação que eu acredito que muitos estejam tendo hoje é em relação a acolher, como ajudar os idosos para que eles não sofram, né, com esse isolamento social, não entrem em depressão. Então, como que a gente poderia acolher melhor e entender, ajudar os idosos nessa crise toda? Acho que nós falamos um pouquinho, né, sobre isso já. Talvez você não tenha ouvido, mas eu posso até acrescentar aqui. Você falou uma palavra muito interessante aí, acolher. É isso que devemos fazer com o idoso, acolher. Tratar com carinho, explicar com simplicidade o que ele deve fazer, não chegar mandando, ordenando. Tem que respeitar as cãs, né? O provérbios fala que as cãs é a glória do homem. Cãs são os cabelos brancos, então eles precisam ser respeitados. Com certeza. E aí, tia, eu queria complementar essa minha pergunta. Como diminuir o estresse, o nervosismo, que não só os idosos, né, também estão vivendo isso, como todos nós. Porque a quarentena, ela traz essa mudança de humor, essa mudança total que nós vivemos. E como tratar isso, o estresse, o nervosismo, a insônia, que muita gente está trocando o dia pela noite? Então, é um período que tem causado muito estresse, né? O que é estresse? É um esforço emocional muito grande. O que fazer? Nós temos que encarar essa quarentena como uma oportunidade de resgatar o relacionamento familiar. Não parece, mas a família tem sofrido uma mudança de comportamento, né? Pais trabalham o dia todo, a maioria, e filhos ficam na escola, com parentes, com babás,
Eles se encontram à noite, rapidamente, vão dormir. E fim de semana. Com a quarentena, são 7 dias por semana, 24 horas por dia. A coisa muda. Tem pais que não sabem lidar com isso, tem filhos que não sabem lidar com os pais, tem irmãos que não se dão entre si. Então, como fazer? Uma coisa bem, bem simples que pode ajudar é estabelecer uma rotina. O que vamos fazer? Desde a hora que levantamos até a hora que deitamos. Pode reinventar, brincar com os filhos, que fazia tempo que não acontecia. Fazer exercícios físicos, dar risada junto, não ficar naquelas neuras, né, de ter que fazer tudo, todo mundo fazer tudo. Ter uma hora para comer, uma hora para dormir, não negligenciar todas as tarefas. E pode sair daí uma grande oportunidade da família levar lembranças memoráveis para frente desses dias. É o que nós esperamos, Deus, né? Possa, a esperança que a família venha a mudar e venha a conviver da maneira que Deus planejou. Dorotinho. E uma coisinha rápida sobre a insônia. Você bem rapidinho, eu sei que já o tempo está esgotado. Não, é porque tem uma pergunta do público aqui para você responder. Eu nem sei de quem é ainda, mas... Pode falar. Só rapidinho sobre a insônia. Quem sofre de insônia precisa se preparar para dormir. Não é simplesmente esperar o sono chegar. Se prepare para dormir. Tome um banho, faça uma respiração profunda, aquela que já tem, muitas vezes a gente tem falado sobre fazer inspirar, segurar o ar e expirar. Abrace-se, sabe aquela coisa de abraçar você mesmo, não pode abraçar outro, abrace você mesmo. Uhum. Leia um texto bíblico, um versículo para meditar, ouça uma bela música, ore e durma em paz. Lembre do Salmo 4, versículo 8, em paz me deito e logo dormirei, porque só tu, Senhor, me faz repousar em segurança. Amém, amém. Na verdade a pergunta era sobre isso mesmo, né? Como é que eu posso dormir melhor? E eu posso te dizer que eu vou começar a usar isso hoje, porque eu tô tendo ataques de insônia que eu nunca tive. Eu tô com saudade do tempo que eu deitava e dormia profundamente de tão cansada, né? Agora, a gente vai ter... Eu quero te agradecer, Dorothy, pela entrevista. Você nos ajudou muito, fica aí, porque no final a gente vai te chamar de novo, né? Então, eu espero que a gente tenha outras oportunidades. Muito obrigada, né? Eu sei que você ajuda muitas. Foi meu. Eu sei que você ajuda muitas mulheres na igreja com atendimento psicológico. A gente sabe que precisa mesmo, então. Seu atendimento baseado na palavra de Deus, psicologia cristã, é muito importante hoje, né? Então, quero te agradecer do fundo do meu coração, foi um grande prazer e a gente se fala, logo daqui a pouco a gente se fala ainda. Tá ouvindo aí, não? Tô. Daqui a pouco. Onde aparece você aí? E tentação. Vocês já escutaram uma pessoa dizer assim: nossa, esse bolo de chocolate é uma tentação? Ou, nossa, comer essa lasanha é um pecado? Sabe, essa fraseologia é muito perigosa, porque tentação e pecado viram algo desejável, algo muito bom, que Deus passa a ser, nesse momento, um homem sério, sentado numa nuvem e proibindo, proibindo, proibindo. Lembra um pouco aquela história de João Maria, que a bruxa construiu uma casinha de doces, mas ninguém
não é assim. Em Tiago 1, versículos 13 e 14, diz assim: ninguém ao ser tentado diga, sou tentado por Deus, porque Deus não pode ser tentado pelo mal, e Ele mesmo a ninguém tenta. Ao contrário, cada um é tentado pela sua própria cobiça, quando esta o atrai e seduz. Quando nós somos tentados, não é pecado. A tentação não é pecado. Ceder à tentação é pecado. Aprendemos isso na escola dominical. Mas como que a tentação pode ser boa para o meu autoconhecimento e para que eu não peque? Deus não estabeleceu regras de proibição. Ele estabeleceu regras para, como dizem Jeremias, nos dar o fim que nós desejamos. O que tem em Jeremias 29, 11? Então, vocês podem depois checar lá. O que tem atrás da tentação que eu sinto? Então, vamos usar o bolo de chocolate. Eu vejo um bolo de chocolate, que tentação. Tá, eu quero uma satisfação. Eu quero saborear o gosto daquele bolo, porque eu sei que ele é bom. E o que Deus quer? Deus quer que eu saboreie o bolo de chocolate. Mas Deus não quer que eu tenha uma indigestão. Deus não quer que eu engorde horrores e depois tenha pressão alta, diabetes e todas as doenças que vêm dali, daquele monte de açúcar e gordura. Mas Ele nunca proibiu de comer. Ele só quer que a gente corte uma fatia, sente na mesa, coloque num prato e saboreie, ao invés de engolir tudo de uma vez. Então, quando a tentação se apresenta, eu tenho um desejo que Deus conhece, um desejo legítimo que Deus conhece, só que é muito mais profundo que essa superfície. Se eu cedo à tentação pecando, eu abrevio o objetivo. Eu não chego aonde Deus quer me dar plenamente a satisfação desse meu desejo, a profundidade desse meu desejo. Eu fico numa superfície rasa, frustrante e nada agradável a Deus. Por quê? Porque eu não consegui chegar, eu não atingi o grande objetivo que Ele tem para nós. Pense nisso. Foi? Bom, deixa eu falar com vocês, né? Eu tô planejando, nós estamos planejando aqui uma comemoração para o Dia das Mães. Se você quer homenagear sua mãe, manda uma foto dela e o nome dela, ou sua foto com o nome da sua mãe, e manda pra gente durante a semana até sábado pra gente poder fazer uma homenagem pra mamãe, né? Depois do culto no domingo, depois do nosso culto nacional, nós vamos ter uma homenagem para as mães. Então, mande sua foto com o nome da sua mãe. Às vezes você está longe dela, por isso que a gente tá planejando isso. Você está longe da sua mãe, não pode visitar. Tira uma foto, envie uma foto sua com o nome da sua mãe e nós vamos colocar no ar no domingo depois do culto para fazer uma grande homenagem para todas as mães do Brasil. Tudo bem? Eu quero agradecer a Sueli do Espírito Santo que está com a gente, a Cida, a Cis, a Dona Isaura, minha sogra querida, que também está conosco. Deus abençoe essa novidade, que é mais do que especial, né? Maria Rosária, nossa irmã de Franca, muito obrigada pela sua presença. A Marlene Oliveira e todos vocês, né, que estão nos acompanhando, como a Paula Castelo, a Marta Mendes, minha irmã querida, Lucilene de Jesus. Obrigada por vocês estarem conosco. Minha irmã Ana Mendes, que bom que você está aqui. A Elisa Costa e tantas outras pessoas, né? A Dorinha da 9 de julho, a Nájila Cunha, muito obrigada pela presença. Silvana Ferrara
e que vocês continuem conosco, porque nós ainda temos a nossa entrevistada de hoje, que é a Maria Helena. Boa noite, Maria Helena. Boa noite. Bom, se eu posso descrever a Maria Helena em uma palavra, essa palavra é generosidade. Para você que não conhece a Maria Helena, ela é nossa irmã de Bauru, mas ela é uma pessoa que é extremamente generosa. Eu conheci a Maria Helena, nem sei quando, faz tantos anos, mas eu me lembro tão bem dela, na Enoca, fazendo cabelo das irmãs, de graça, sorrindo, espichando aqueles cabelos ruins, fazendo escova e com tanta alegria, com tanto prazer, ajudando. E uma coisa que ela tem, além da generosidade, gente, é elegância. Eu nunca vi uma mulher elegante desse jeito. Ela tem um sorriso lindo, vocês vão ver. Ela é muito elegante. Então, ela é cabeleireira, né, Maria Helena? Cabeleireira e esteticista. Sim. E ela veio trazer umas dicas pra gente sobre como nós podemos nos cuidar apesar da quarentena. Você sabe que pra mulher, a aparência é uma coisa muito importante, né? Então, deixa eu pegar a minha pergunta aqui, a minha primeira pergunta para a Maria Helena. Na verdade, são os ping-pongs, né, Maria Helena? São aquelas perguntinhas que você responde rapidamente. Por exemplo, quanto tempo de batismo? De batismo, 43 anos. Uau! E de casamento? De casamento mesmo, 55 anos. E filhos? 3 filhos. Netos? Júlio, Adriane, Paulo Henrique. Netos, 6 netos. 6 netos, uau! Sua congregação é? Bauru. Bauru. Maria Helena, eu quero fazer uma pergunta para você, que eu estou tentando desenvolver agora durante a quarentena, é uma boa alimentação. A alimentação contribui para a nossa, para a aparência do nosso cabelo, para a saúde do nosso cabelo, pele, unha, etc? Eu vejo que sim, Teca, porque não só para o cabelo, para as unhas, mas para todo o nosso organismo. Uma boa alimentação, principalmente comermos mais frutas, verduras, vegetais, o mais saudável possível, evitar os enlatados. Eu não sou nutricionista, mas eu aprendi por causa da idade. E, então, eu sei que isso é muito importante e reflete mesmo nas unhas, você fica com as unhas mais fortes, o cabelo mais forte. Então, evitar o refrigerante e tomar mais água, que faz muito bem para a pele. Então, o que eu procuro fazer. É claro que a gente extrapola, é difícil. Agora em casa, só quer fazer coisa gostosa, o que eu faço hoje de gostoso? E assim vai, né? Então, você acaba fugindo um pouco, mas é importante sim, Teca, muito importante. Ótimo, eu acredito que a Patrícia também tem uma pergunta para você, Patrícia. Oi, boa noite, Maria Helena. Oi, boa noite, Patrícia. Tudo bem? Então, outra questão que acho que muitas mulheres estão preocupadas e um pouco angustiadas e chateadas nessa quarentena é a questão dos nossos cabelos, né? O cuidado com os cabelos. Muitas irmãs, até eu mesma, até tenho química progressiva, algumas luzes, outras tintura, e nesse período que a gente, né, tá em isolamento dentro de casa, sem poder ir ao salão de beleza, sem poder cuidar, que dicas que você tem aí para dar uma ajudinha para a gente? Hoje eu contei com a ajuda da minha filha, Giovana, aqui para dar uma ajeitada, mas a gente não tem habilidade, então que dica que você pode dar para a gente também se sentir melhor, a nossa autoestima um pouco melhor nesse período? Então, eu vejo que, por exemplo, eu estou arrumadinha, nós todas estamos arrumadinhas, mas
com a quarentena, não são todos os dias que nós estamos com esse pique de estar se arrumando, levantar e já colocar uma maquiagem, uma roupa bonitinha, porque eu falo, eu não vou sair, ou se eu sair, eu vou colocar máscara, se eu colocar batom, vai ficar tudo na máscara, e assim por diante. Porque nós não somos super mulheres, nós somos normais. Então, eu vejo assim, eu tenho que fazer em casa, né? Tá certo que eu sou cabeleireira, esteticista, aposentada, mas eu sou, então eu mesmo me viro. Mas tá tão fácil hoje em dia, tudo tá muito fácil. Tem o secador, tem a chapinha, uma tintura, se compra um kit na farmácia e já vem com os aplicadores com tanta facilidade para aplicar. Então, até uma dica agora, coloca só nas raízes do cabelo, não deixa aparecer, para quem tinge, não deixa aparecer a raiz branca. Ah, se Maria Helena, agora que você fala. Não dá para... Não. Você tá parecendo um reflexo aí, tá? Tá combinando. Tá usando as merginhas. Ah, é, né? Não, verdade. Não tá aparecendo, não tem. Tá bom. É isso que eu tô falando. Pode entender. De repente, muito grande o cabelo branco e muito... Não há necessidade disso. Uhum. Você mesmo consegue fazer em casa. Se o seu cabelo tem a progressiva, o que, que você pode fazer? É claro que você não vai colocar uma tintura com amônia no cabelo. Você vai pegar uma tintura sem amônia e vai passar só na raiz. Se tiver alguém na tua casa que pode fazer isso para você, até o marido... Minha nora, que me arruma isso, quando não tem ninguém. Pois é. Passa. A bisnaguinha ela vai tão direitinho que não tem jeito. Não precisa passar nas pontas, porque as pontas já estão tingidas. Quanto mais tinta põe na ponta do cabelo, mais o cabelo fica fraco. Então, olha, juntou a alimentação. E isso aí, olha aí que dica. Então, hidrata também. Tem muitos cremes baratinhos, não há necessidade... Claro, de ser um creme que você não conhece, que não tem marca, mas um bom creme para um cabelo quebradiço, pega uma boa camada depois do cabelo lavado, passa bem no cabelo e deixa assim, bem, bem cheinho mesmo. Depois, coloca uma touquinha plástica, você está na tua casa mesmo, no salão a gente fica horrorosa para ficar bonitinha depois, não é? Então faz isso, põe a touquinha, pelo menos meia hora. Não precisa entrar em secador nem nada. Depois, enxágua muito bem, tira todo aquele creme e pronto. O seu cabelo vai estar hidratado. Se precisar cortar as pontinhas, você corta sozinha também. Vai puxando e cortando as pontinhas. Ou então peça para alguém fazer isso. Não tenha medo, não. Só as pontinhas. Um dedinho. Mostra o tamanho do dedo. É isso aí. E você vai se virando. Obrigada, Maria Helena. Muito obrigada. De nada. Muitas práticas muito boas. Obrigada. De nada. Eu te perguntar alguma coisa. Eu quero sim, ótimas essas informações, gostando muito de ler. Uma preocupação que... Não estou ouvindo muito bem. Oi, está ouvindo? Seu som está baixo, Nildes. Está melhor? Tá agora tá. Sim. Está melhor. Vou falar pertinho do microfone. Desculpa um pouquinho. Imagina, uma das preocupações, grandes preocupações que eu também acredito que nós temos, né, que a gente está passando, pessoas que fazem algum tratamento... Desculpa. E por conta dessa quarentena, do isolamento, esse tratamento foi interrompido, né, por exemplo, pele, acne, né, espinhas... Ainda mais chegando agora com esse inverno, né, e a pessoa que faz tratamento já para uma pele seca, por exemplo, o que fazer quando é interrompido esse tratamento? Então, eu vejo assim, que se a pessoa estava fazendo tratamento com
um dermatologista, que eu não sou dermatologista, esteticista, já fiz limpeza de pele e tudo, mas não coisa muito pesada. Se as tem muitas espinhas e está tratando com dermatologista, deve continuar usando o mesmo tratamento que o médico ou a médica está passando. Agora, se é sobre a pele seca, não deve deixar de cuidar, porque não está podendo ir ao médico ou alguma coisa. Hoje estão atendendo online o médico ou a médica, se há necessidade disso. Agora, tem também sabonetes muito bom, antisséptico para pele seca ou oleosa, e pode comprar na farmácia. Esse não precisa nem de receita, se for o caso só esse. Se for o caso de espinha, por favor, quem tiver, não esprema as espinhas. Isso daí pode dar uma infecção, se tornar uma coisa mais séria. E também não use nenhum medicamento recomendado. Tal máscara é boa, ou você pode fazer tal coisa caseira. Tem muitas pessoas alérgicas. Então pode, em vez de consertar, acabar estragando. Então eu vejo que, se for espinhas em jovem, e logo passa, porque são os hormônios, é adolescência, aí paciência, aí logo vai passar, né? Só para... Não sei se eu respondi. Respondeu sim. Que você falou, que eu acho bem importante, é a questão de não mexer na pele, né? Então, espera mais um pouquinho, se for o caso, espera mais um pouco, né? Tem pessoas que gostam de fazer no outro. Diz pra mim: ai, peraí, vem cá. É perigoso por causa de infecção. É verdade. Isso, eu aprendi. Ou então, não sei se for pequenininho, ou um cravo, uma coisa pequena, não sei. Mas é muito perigoso. O tratamento é sempre a melhor saída, né, Marilena? O tratamento é sempre. Em casa, use sim, sabonete não faz mal. Obrigada. Sabonete, compra na farmácia, pode passar tranquilo. Ou então, uma coisa muito boa também é os cremes de bebê. O óleo Johnson, o creme hidratante de Johnson, tudo que for para bebezinho, usa na pele tua. Valeu. É por isso que você tem uma pele tão bonita, né? Eu quero te agradecer, Marilena, foi muito bom. É bom estar com você. Nós estamos distantes, estamos aqui em São Paulo, você aí em Bauru, mas juntas, né, unidas em Cristo, isso é muito bom. Eu quero te agradecer pela sua presença. Fica aí que a gente vai agradecer no final, né? A gente vai agradecer você no final. E chamar você de novo só para a gente se despedir, tá bom? E eu só posso acrescentar só uma coisinha muito rapidinho. Sim. Sobre tudo isso? Bem rápido. Sim. Sim ou não? Sim. Então, o que eu gostaria de deixar é que nós mulheres somos diferentes. Uma gosta de se pintar, de pintar o seu cabelo, de pintar suas unhas, outras não. Então, que nós possamos respeitar umas às outras e sermos bonitas por dentro e por fora. Por quê? E sorrir, porque o coração alegre aformoseia o rosto. Amém. Então, amém. Só isso. Obrigada, Marilena. Deus te abençoe muito, muito mesmo. A nossa próxima entrevistada vai ser a Marlene. Mas eu quero lembrar você que tem o desejo de homenagear sua mãe, que tem o desejo de mandar um abraço, uma mensagem carinhosa. Manda a foto pra gente até sábado pra gente fazer essa homenagem pra mamãe no final do culto, tá bom? Nós vamos chamar a nossa apresentadora, a Patrícia Nildes. Ah, João tá falando aqui, o diretor tá chamando minha atenção aqui para agradecer as pessoas que estão conosco, né? Nájila já
já tinha falado, a Andresa Cristina, que eu sei que é lá de Campinas, Valmir Souza, obrigada, Edinho, meu querido cunhado, muito obrigada, a Silvana Ferrara, já tinha agradecido, a Sônia Balbino, lá de Areal, eu até já sei, né, a Zesa do Rio de Janeiro, obrigada, Clau Carvalho, a Luciene Góes, a Miriam Gomes, Daniel Morgan, obrigada Daniel e Carol também, que bom ter vocês conosco, Tereza Souza lá da 9 de julho, a Sirlene, não sei mais se é de Ipiranga ou lá do interior do Paraná, a da Silva, a Silene Coelho, nossa entrevistada daqui a pouquinho, a Branda lá do Rio Grande do Sul, Isaura Cruz de Curitiba, a Emília, que eu não sei de onde é, Silvana Ortega de Guarulhos, muito obrigada por sua presença, a gente espera que você aproveite mais o programa, que a gente vai ter agora a Marlene, a nossa convidada especial também, a nossa entrevistada, e a gente vai ter um intervalo antes disso, o diretor está aqui me cortando, senão eu não paro de falar, então a gente vai ter um intervalo e a gente já volta com a nossa entrevistada. Prazer muito grande estar falando com cada um de vocês a uma tela de distância. Meu nome é José Luiz Siqueira, moro em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, trabalho com a Igreja de Cristo aqui em Campo Grande e também com a Sercris, a Escola de Treinamento de Obreiros Cristãos. Eu venho convidar você para participar conosco em mais um culto ao nosso Deus, um culto online. No próximo domingo, dia 10 de maio, nosso culto começa às 19 horas, horário de Brasília, com a nossa EBD, com a Escola Bíblica Dominical, e logo em seguida, às 19h30, começamos o nosso culto de adoração, com cânticos, louvores ao nosso Deus, ceia, oferta e a mensagem. E a mensagem desse domingo será mantendo-se fiel nas tribulações. Eu convido você a assistir e participar conosco desse culto através do site da igrejadecristo.net e também da página da Igreja de Cristo no Brasil no Facebook. Então, até domingo, onde todos nós estaremos louvando ao nosso Deus. Fiquem com Deus e muito obrigado. Eu sei que foi para um alto preço, para que contigo eu fosse o meu irmão. Sejam bem-vindos, estamos de volta, agradeço a sua presença, isso me motiva, me anima muito, muito obrigada mesmo pela sua presença. Eu vou chamar a Patrícia aqui que vai entrevistar a nossa próxima convidada. Obrigada, Andréia Reis, por estar conosco. E Patrícia, que temos? Bom, a gente vai falar agora um pouquinho com a Marlene Silva, nossa querida irmã lá de Belo Horizonte. É, um pouco que eu conheço da Marlene, é um grande prazer, né, poder fazer essa entrevista com ela. Ela é casada com o nosso irmão Maurício, um dos presbíteros de BH, tem uma família linda, com vários filhos. É, eu a conheci uma vez no Congresso Feminino, acho que como muitas irmãs aqui a conhecem, né, assistindo uma das suas motivadoras palestras, né, a palestra dela sempre muito espiritual e muito animada, né. É, depois disso também já tive o prazer de estar com ela lá em BH, nos retiros dos jovens, no acampamento Retiro dos Pinheiros, nos encontramos algumas vezes, uma dessas vezes fui recepcionada pelo
filho e a nora dela lá, o Felipe, a Fernanda, fomos muito bem hospedados, então é um prazer poder estar aqui com a Marlene e poder fazer algumas perguntas nessa parte que ela vai falar um pouquinho sobre a nossa vida espiritual, né? Então, boa noite, Marlene, prazer em ter você aqui. Boa noite, olá, graça e paz para todas vocês, as irmãs, todo mundo de quarentena, e também a todos que estão ouvindo. Amém. Eu vou fazer umas perguntas rapidinhas, naquele estilo tipo ping-pong, eu falo um assunto e você responde aí um pouquinho, para a gente conhecer um pouquinho melhor sobre você, tudo bem? Tudo bem. Então, a gente queria saber quanto tempo de batismo você tem. 34 anos. Amém. E de casamento? 37 anos, 6 meses, 10 dias e 2 horas e 15 minutos. Nossa, que precisão. Amém. Tá contando os minutos e os segundos, que coisa boa. E 15 dessa... minutos, 2 horas e 15 minutos. E dessa linda união, quantos filhos e netos? São 5 filhos, né? Todos casados. 5 netos e o sexto está a caminho. Olha, quanta bênção, que coisa boa. E você frequenta qual congregação aí em Belo Horizonte? No centro, Igreja do Centro, no centro de BH. Sim, e qual é o ministério que vocês, assim, trabalham mais aí na igreja? Então, meu marido é um dos presbíteros lá. Sim. E o ministério é muito vago a gente falar, servir, esse é o ministério, servir, onde precisa a gente vai, a gente está ajudando, está servindo. Amém, que bom. Bom, conhecendo então esse rapidamente, mas nos dá a certeza de que você vai ter bastante conteúdo para falar e dar dicas para a gente como melhorar a nossa vida espiritual nesse período aí que a gente está, né, de quarentena. Então, eu vou começar com uma primeira pergunta. Nesse tempo, então, que nós estamos juntos, em família, dentro de casa, né, pais, filhos, os casais, que dicas que você tem, assim, para nos dar, para que nós, como mulheres, possamos aproveitar mais esse tempo, melhorando, né, o nosso relacionamento, às vezes até em alguns casos restaurando o relacionamento com os filhos, com o marido, né, e com os filhos também. Então, de que forma que a família pode aproveitar esse momento para ser uma bênção, né, na vida espiritual das famílias, nesse momento de isolamento? Sim, então, você sabe, o problema que a gente enfrenta em não aproveitar o tempo, é que a gente é muito egoísta, né, e esse distanciamento social, em vez de a gente ver como uma coisa boa, que vai nutrir, que vai ajudar o casamento, às vezes a gente começa a pensar só em nós mesmas. Então, isso impede a gente de aproveitar esse tempo que a gente está junto, esse tempo que está todo mundo assim. Eu sei que tem ansiedade do vírus, mas pelo menos que a gente está mais tranquila. Muitos não estão trabalhando, muitos não podem sair. Então, o que fazer para aproveitar esse tempo? Ó, em 1 Tessalonicenses 5,18, fala que em tudo nós devemos dar graças a Deus, porque essa é a vontade dele. Então, em vez de reclamar, em vez de ficar resmungando, em vez de ficar cobrando, vamos oferecer. Vamos fazer tudo que possa agradar nosso marido e nossos filhos. E às vezes a gente não aproveita exatamente por causa das cobranças. Ah, porque você tem que ajudar. Ah, porque você tem que fazer isso. Não. Filipenses capítulo 2, versículo 3, fala que a gente tem que considerar o outro superior a nós mesmos. Entendeu? Então, quando a gente olha pela necessidade do outro, aquilo que eu posso fazer para o meu marido,
marido, ter meu filho, então eu vou conseguir aproveitar, ter mais prazer por aquele tempo que eu estou de quarentena. Então, nós não podemos cobrar, nós não podemos subestimar, nós devemos ser livres. Por exemplo, nessa quarentena, todos os dias eu perguntei para o meu esposo, o que que você quer almoçar? O que que você quer comer? Tá vendo? Então, eu aproveito esse tempo para cozinhar para ele coisas que no dia a dia nem sempre eu tenho tempo. Na correria que a gente está. É isso. Entendeu? Então, vamos aproveitar esse tempo para poder fazer isso. A maneira correta de aproveitar esse tempo de que a gente está distanciado, que a gente está fora, né, da sociedade, que a gente está em casa, é procurar fazer o melhor que nós podemos para o nosso marido. Eu tenho recebido várias receitas, tá vendo? Eu estou falando isso, uma das coisas. Isso é... Mas às vezes a gente não tem tempo de fazer uma massagem, tá vendo? No marido. Às vezes a gente não tem tempo. A gente está falando de receita, né, Marlene? A gente está só engordando nisso daí, né? Agora, desse relacionamento aí, a gente... Acho que a Nildes tem uma pergunta relacionada com isso que você está falando, Nildes. Oi. Marlene, querida, tudo bom? Joia. Então, tem uma pergunta assim. Como desenvolver paciência com os filhos e dar a atenção necessária a eles durante a quarentena? Então, esse também é um desafio. Desafio é aquilo que a gente vai conseguir transpor. A gente pode observar que 40, esse número na Bíblia, sempre foi um número onde precisava de haver mudança. Ou de uma pessoa, ou de um povo, entendeu? Que eles passavam por aquele período para melhorar. E a Dorothy bem falou, e é verdade, as famílias estão muito desestruturadas, casamentos desfeitos, filhos que não respeitam os pais, porque às vezes não se tem esse tempo para compreender, para poder ajudar, né? Então, eu vejo que Deus está querendo nos ensinar nesse período, nessa quarentena. O que acontece é que muitas mães estão muito envolvidas no trabalho e quando chega a noite, quando chega em casa, não tem paciência para ouvir o filho, não tem paciência para desenvolver essa paciência. Por quê? A paciência foi gasta toda durante o dia. Então, é três coisas que podem nos ajudar. Tiago, capítulo 1, 19, fala que é para a gente estar pronto para ouvir, tardio para falar e tardio para irar. Então, três dicas que são muito importantes. A primeira é pronta para ouvir. A Dorothy também falou sobre isso. Aprenda a ouvir o seu filho. Aprenda a deixar ele se expressar da maneira dele. Isso vai desenvolver em nós a paciência. Porque às vezes a gente quer que fale muito rápido. Não, menina, eu não estou pronta para ouvir. Não, depois você me fala da maneira dele. Pare. Pense. Sinta. Tenha esse desejo de ouvir a sua criança, de ouvir o seu filho. O segundo ponto. Tardio para falar. Pense. O Bruno também falou isso. Não fique falando o tempo todo. Muitas vezes as mães assim. Menina, você já fez isso? Menina, você fez aquilo? Não tenha paciência nem de deixar ele desenvolver aquilo que ela pediu. Não, a gente precisa de desenvolver isso assim de ser tardia no falar. Não fica falando todo o tempo. Vamos ouvir, vamos subir. Alguém está com som alto, baixo, peraí. É tardio para irar. Então, ponte a TEDx. Um dos desafios da gente ter paciência é que às vezes a gente se irrita com muita facilidade. Então, conte até 10. Espere, observe,
se coloque no lugar da criança, isso vai desenvolver em nós essa paciência. Quando meus meninos eram criança, então, quando eu tinha que disciplinar, a primeira coisa que eu fazia é pedir eles para ir para o quarto. Porque era lá no quarto que eu ia disciplinar. Por quê? O tempo que eles estavam indo era o tempo... Está dando para ouvir direitinho? Agora sim. Agora sim. É, Marlene, para fazer tudo isso que você disse... É, disciplinar, fazer massagem no marido, para ter tempo para tudo isso. A gente sabe que o trabalho da mulher nessa quarentena triplicou, né? A gente, quem era dona de casa, agora tem mais trabalho porque tá todo mundo em casa, sim. Ela tem que trabalhar mais, né? E a gente sabe que nós precisamos ter um período com Deus, né? É, não só com o marido, com os filhos, mas também um período com Deus. Né? E pelo que você falou, o que a gente precisa fazer realmente é administrar o nosso tempo, né? Como quando você vai disciplinar, até chegar lá, você já, você já desenvolveu um pouquinho da paciência, melhorar o nosso relacionamento com o marido e tudo mais. Então, é uma coisa que eu vejo que é importante a gente administrar bem esse tempo para ter tempo para tudo isso, porque às vezes a gente deixa Deus, né, o Criador, de fora desse tempo, né? O nosso tempo não dá, não cabe Deus, porque a gente está ocupado com tudo isso que está acontecendo e a dona de casa tem tanto trabalho que Deus fica em segundo plano, né? Olha, a primeira coisa que deve ser feita, que eu gosto de fazer, não saia do quarto enquanto você não orar, enquanto você não ler, enquanto você não louvar. Faça isso primeiro. Para administrar, isso é importante. Para você conseguir administrar os desafios que você vai ter durante o dia, não saia do seu quarto, tente não sair do quarto enquanto você não fizer isso. Tá certo. Aí depois você vai fazer as coisas. Marlene. Porque depois que a gente sai do quarto, oi. É, meu diretor tá aqui fazendo assim, ó. É uma delícia conversar com você. É, eu vou deixar todo mundo aqui esperando, porque a gente vai marcar de novo um encontro onde você vai poder falar tudo que a gente gosta de ouvir, precisa ouvir o que essas mulheres aí anteriormente falaram, e a gente precisa ouvir. Eu quero te agradecer do fundo do meu coração, é uma delícia te ouvir, mas infelizmente hoje você sabe, né, que é um programa piloto e a gente está fazendo essa experiência, a gente viu que dá certo. Quem sabe, né, nós vamos fazer um encontro onde você vai poder falar tudo que a gente precisa ouvir, tudo que você gostaria de nos dizer, tá bom? Você me perdoa? Tá bom. Foi bem corrido mesmo. Muito, muito. É que a gente vai conversar mais sobre isso daqui a pouco. No final a gente te chama para despedir e agradecer de novo, mas é que a gente tem uma vinhetinha para colocar aí e a gente já volta, tá bom? Okay. Nossa, olha, esse livro em Espírito, em Verdade, ele é incrível. Ele realmente, eu tenho vontade de ficar lendo ele assim todos os dias. Ele foi inspirado e falado assim, de uma maneira que eu nunca tinha pensado, né? Muitas vezes a gente está lá 20 anos, né? E a gente não consegue, eu não conseguia ver, apesar de saber da importância da ceia, da oferta e de tantas outras coisas, do louvor, mas assim, é maravilhoso. É um livro realmente inspirador, estimulante, sensível, né? É maravilhoso, eu posso dizer isso. Tinha até emprestado para uma irmã, mas eu falei, eu quero meu livro de volta, porque eu preciso ler de novo e ler de novo, para poder nunca esquecer, porque nos ajuda, né? A realmente firme nos caminhos. Thank you.
irmãos. É um prazer muito grande estar falando com cada um de vocês a uma tela de distância. Meu nome é José Luiz Siqueira, moro em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Trabalho com a Igreja de Cristo aqui em Campo Grande e também com a Sercris, a Escola de Treinamento de Obreiros Cristãos. Eu venho convidar você para participar conosco em mais um culto ao nosso Deus, um culto online, no próximo domingo, dia 10 de maio. Nosso culto começa às 19 horas, horário de Brasília, com a nossa EBD, com a Escola Bíblica Dominical, e logo em seguida, às 19h30, começamos o nosso culto de adoração, com cânticos, louvores ao nosso Deus, ceia, oferta e a mensagem. E a mensagem desse domingo será mantendo-se fiel nas tribulações. Eu convido você a assistir e participar conosco desse culto através do site da igrejadecristo.net e também da página da Igreja de Cristo no Brasil no Facebook. Então, até domingo, onde todos nós estaremos louvando ao nosso Deus. Fiquem com Deus e muito obrigado. Eu sei que foi pago um alto preço para que contigo eu fosse o meu irmão. Estamos de volta, tentando chamar a Silene aqui, ela não está atendendo, né, o chamado aqui, mas vamos tocar em frente, quem sabe até daqui a 3 minutos ela consegue entrar e a gente conversar com ela, senão a gente vai ter que chamar a Marlene de volta. Eu espero que você esteja ligado no programa aqui, né? Andréia Reis, eu quero te agradecer por sua presença, Viviane Cunha, de Guarulhos, a Lucilene de Jesus, a Márcia Martins, de Guarulhos também, obrigada, Márcia, por sua presença, o Márcio Jander, seja bem-vindo, a Kelly, a Dacilda Alves, que eu não sei de onde é, mas você é bem-vinda, Rafael Costa Romeu, obrigada pela sua presença, a Liliane, que também não sei de onde é, mas você é muito bem-vinda, Lucilene, a Ana Mendes, já tinha falado obrigada para ela, Silvia Cruz, seja bem-vinda, obrigada por seu apoio, Helena Mendes, minha irmã, obrigada, tá aí, que bom! A Luísa Estel, de 9 de julho, Lourdes Jorge, e tem muitas outras pessoas ligadas aqui conosco, a Fran, que eu sei que é lá do Nordeste, mas eu não lembro de onde é, e todos vocês que estão conosco, eu agradeço muito a sua presença, lembrando que domingo às 19 horas nós temos o culto, Zé Luiz acabou de chamar aí, né, o culto nacional, espero que você esteja conosco, mande a foto da sua mãe ou sua com o nome da sua mãe para que a gente possa fazer uma grande homenagem para ela, tá bom? Vamos ver se a Silene chegou. Ela não chegou. Eu vou falar com a Marlene, então, Marlene, a gente vai deixar você. Ela chegou! Ela chegou. Eu não sei o que está acontecendo esse troço aqui. Eu também não sei, não. Helena Mendes, minha irmã, obrigada, tá aí, que bom. A Luísa Estela. Alguém tá com som alto? Pode abaixar, por favor. E tem muita coisa. Deve ser eu. Peraí. Conosco, a Fran, que eu sei que ela tá. Tinha que ser o Chaves. Então, Silene, muito boa noite. Dia. Você é bem-vinda. Obrigada por aceitar esse desafio aqui, que a gente sabe que é muito grande. Eu vou fazer algumas perguntas rapidinhas para você me contar algo sobre você. Cidade?
Manaus. Ah, ok. Congregação. Centro. Quantos anos de conversão? 32, 33. Por uau! Aí. Seu ministério? São vários, mas eu tô abraçando muito missões. Missões, ok. É, que é nosso papel como cristã, né? De todos nós. Verdade. É, verdade. Obedecer lá o que diz em Marcos, né? Sobre ir e pregar o evangelho a toda criatura, né? E quem crer verdade. E for batizado será salvo. Então, estamos aqui para fazer isso mesmo. Eu tenho uma primeira pergunta para você, Silene. Pode mandar. Nós sabemos que Deus é muito claro em relação ao papel do homem, né, como líder na igreja, no lar, né, como cabeça do lar. E qual é o papel da mulher, então, na igreja? Onde cabe a mulher dentro dos ministérios na igreja? Como a gente sabe, desde o início, Deus criou um plano maravilhoso para a mulher. Ela já veio para auxiliar e isso ainda continua. O nosso papel é auxiliar os projetos que os irmãos determinam ou até mesmo a gente compartilha com eles e crescer. Eu lembro muito da passagem de Lucas 8, de 1 a 3, eu vou ler rapidamente. Vou só citar. Jesus estava fazendo seu ministério com os 12 e muitas mulheres que iam sendo curadas e também acompanhava ele. E aí diz o seguinte, havia algumas mulheres que haviam sido curadas de espírito maligno e de enfermidade, Maria chamada Madalena, das quais saíam 7 demônios, Joana, mulher de Cusa, procurador de Herodes, Susana e muitas outras, as quais lhe prestava assistência com os seus bens. Olha que maravilha! Muitas vezes as pessoas acham que nós mulheres só temos duas funções: criar filho e cuidar de casa. Estão totalmente errados. O Senhor quer a gente do lado, fazendo ministério, fazendo trabalho sobre a liderança dos irmãos, claro. E eu vou usar uma palavra da Carol Morgan, que eu amei e eu assino embaixo. Quando as mulheres atuam, as coisas acontecem. Olha que bênção. Eu acho que falando sobre a atuação da mulher... a Patrícia tem uma segunda pergunta para você, Silene. Está muda, Patrícia. Está sem som, oi, Patrícia. Pat. Desculpa. Boa noite. Boa noite, Silene. Boa noite. Boa noite a todas as mulheres e irmãos que estão assistindo. Então, você citou até a Carol Morgan, né? Vai dar o link para eu te fazer a próxima pergunta, né? Você falou do seu ministério de missões. Então, de que maneira que nós, mulheres, podemos ajudar nesse ministério de missões, especialmente nesse projeto, né, do Colheita Brasil, que esses irmãos têm se proposto a fazer? Como nós podemos ajudar a colaborar nesse projeto? Então, como eu estava falando, os irmãos têm ideias, mas como a gente é uma quantidade bem maior de mulheres, nós podemos fazer muito mais. E a gente tem um jeito especial de conversar, de transmitir. Não é à toa que o Senhor escolheu para as mulheres ser mãe, né? E tem toda uma coisa especial. Então, ministério... Eu tenho vivido muito sobre isso. Aqui em Manaus, as missões fora de Manaus começou com um grupo de mulheres, que são fantásticas. Hoje elas estão mais com um pouco mais de idade, estão só transmitindo as experiências para a gente. Olha essas irmãs, olha a Helena, linda, Anaide,
a Socorro dos Anjos, elas estão aí na rede, gente, presta atenção. A viagem aqui não é fácil. Olha, Dona Iracilde, a Socorro, a Fátima. Isso foi na década de 80, de 90. São mulheres maravilhosas. Aí, a partir daí, a gente criou um grupo chamado Amigos das Missões, que hoje tem um foco bem maior, que é o Colheita Brasil. A gente estava só focado no Nordeste. Então, como as mulheres podem atuar hoje para ajudar? Gente, doação é o que a gente precisa. O projeto, quem não sabe, ele tem o objetivo de arrecadar fundos para as missões. Como nós temos o Ebenezer, que está com Teresina, Ser Cristo está se programando para Boa Vista, e nós também podemos motivar. Olha, essas fotos aí são missões que a gente faz aqui no interior do Amazonas. A gente fez esse para... E até fora de Manaus nós temos uns projetos também em Colômbia, Tabatinga. Isso é foco de Manaus. Esses são os Amigos das Missões, tem vários outros lugares. Bom, Colheita Brasil. Nós estamos vivenciando isso agora e nós podemos, sim, fazer muitas coisas. Uma das coisas que nós, mulheres, podemos fazer muito bem é motivar os outros. Quando o Colheita Brasil estava para começar a sua primeira doação, o que fazer? O que, que eu posso fazer? Eu saí em todas as congregações falando do projeto, motivando. E nós aqui de Manaus contribuímos bastante. Foi um número assim muito significativo. A congregação de Itacoatiara, pequenazinha, eles doaram mais do que muitos. Incrível. Você... Também você motivando as pessoas, motivando os seus filhos, a sua família, o esposo, isso é ajudar o Colheita Brasil, entendeu? E doando também, e mesmo, né, também Silene? Através de redes sociais. É o que encontrei na web. Na rede social também, você pode ajudar nisso. A gente doa de várias formas, né? Além de incentivar, a gente demais. Também precisa doar, tá certo? Agora deixa eu só falar um pouquinho rápido. Eu ia falar rápido. Recentemente... Você tem um minuto para falar, Silene. Tá bom. Nós abraçamos uma ideia. Devido ao confinamento, iniciou uns cursos online. Muitos irmãos estão estudando, mas muitos estão conhecendo a palavra de Deus através desse cursos. E já tivemos 3 batismos. Em questão de 40 dias, 41 dias por aí. Entendeu? Uau. Então, o Colheita Brasil, ele está se estendendo mais, nós estamos investindo nisso, nós vamos levar os cursos para os lugares aonde não tem ainda igreja, o curso vai ser uma espécie de preparo. A Ebenezer está nos ajudando nisso, como muitos irmãos, o Márcio, o Vilmar, a Roselane, o Alcide, são pessoas maravilhosas e experientes. E temos uma gama de tutores em todo o Brasil ajudando a essas pessoas a terem o conhecimento através do WhatsApp, a palavra do Senhor. Ah. Então, tudo isso aí somando, gente. Como nós, mulheres, podemos fazer? Compartilhe só o link. Você já está ajudando. Pois é, entendeu? Eu acho que você quase que já respondeu a terceira pergunta, que é a Nildes. Cadê a Nildes? A Nildes ia te fazer Oi, uma... Oi, estou aqui. Nildes? Oi. Ela quase já respondeu a sua pergunta, né? Mas tudo bem. Exatamente, eu estava pensando nisso. 10 minutos! Oi, Silene! Lindo esse trabalho de missões, muito me admira esse trabalho. E aí, Silene, eu queria te fazer uma pergunta. Muitas pessoas, né, que hoje não podem estar saindo de casa para evangelizar, e nesse momento em que estamos vivendo, em que a gente está vivendo, como podemos continuar essa missão de evangelizar dentro de casa? Então,
através desses cursos, vocês podem compartilhar, a gente está todo o tempo compartilhando nas redes sociais, Facebook e WhatsApp, que muitas de nós estamos. A gente coloca lá, o que é que tu pode fazer? Compartilhe com alguém, né? Essa pessoa vai estudar a palavra do Senhor, né? Também vocês podem fazer o quê? Entrar no nosso site do Colheita Brasil, colheitabrasil.com.br, e você fazer a sua inscrição e firmar um compromisso de doação, né? Isso também vai ajudar muito, ok? Teresina. Verdade. Os obstáculos. Vamos. Pois é. Não é que é chique? Ainda não alcançaram. É. É. Exatamente. De omissão. Que está sem áudio. Essa está sem áudio. Você está sem áudio. É. Eu tô ouvindo. Ah, você está me ouvindo? Ouvindo bem. É. Ah, Nilde, só você que não está me ouvindo. A Silene está me ouvindo. Mas o que... Então, gente. Apresentação. Missões. Ah. Deixa eu finalizar. Missões nós podemos realizar aqui de sua casa, através do site, através de uma ligação, né? Oração também. Isso tudo pode. Obrigada, Silene. Obrigada mesmo. Foi um prazer estar com você. Nós já temos, como mulher, não poderia ser diferente. O João está aqui, e o diretor aqui, falando corta, corta, porque nós falamos demais. Ele já sabia isso, já era previsto, né? Que a gente ia estourar o tempo. Estourou, sim. Só o dobro, tá? Sim. Só, que era de uma hora de programa, virou duas. Ei, esses irmãos. Esse irmão não tem pra sair, não, tem que ficar aí.
É, então, a gente pode pensar numa próxima vez. A gente está fazendo um programa piloto. Nossa ideia, nossa intenção é fazer um programa feminino bem maior, né? As pessoas vão querer ouvir e a gente pode chamar vocês da próxima vez. Eu quero agradecer muito a Dorothy, a Marlene. Obrigada, Marlene. Contamos com você, porque você sabe, né, Marlene? Onde tem a primeira vez que a Marlene está, é garantia de sucesso, é ou não é? Conferências, congressos. A Marlene está na primeira, a gente sabe que vai dar certo o resto. Então, obrigada por sua presença, por nos brindar com essa... com suas palavras. Silene, obrigada. Dorothy, obrigada pelo convite. De nada. Eu agradeço muito a Dorothy. Ela é minha mãe zona em São Paulo. Ela foi... falamos tanto em acolhimento. Foi ela que me acolheu em São Paulo. Maria Helena, obrigada por estar conosco. Foi muito bom. Que Deus abençoe muito vocês. Patrícia e Nildes. Dorothy. É, eu falei Dorothy, mas ela não tá aqui. Só para vocês se despedirem e dar boa noite para as pessoas. E a gente se encontra no domingo às 19 horas com uma grande homenagem para as mães. Não se esqueçam de enviar fotos, tá bom? E fiquem em casa, hein? Tá bom. Boa noite. Tchau, Silene. Dá tchau. Podemos dar tchau? Tchau. Tchau, boa noite. Boa noite. Boa noite. Fiquem com Deus. Obrigada mais uma vez. Obrigada, pessoal. Ficam com Deus. Tchau, boa noite. Agradeço a oportunidade. Fiquem todos com Deus. Fiquemos em casa, se possível. Boa noite. Se possível, ficamos em casa. Boa noite. Boa noite até domingo, às 19 horas. Não se esqueça. E quinta-feira que vem, a gente tem o programa normal dos homens, né? Sem essa bagunça toda. Mas eles voltam na quinta-feira às 21 horas, tá bom? Com o programa Comunhão. A Liliane, Cecília Santana, agradecemos também a sua presença. Seu Valdir, a Dona Ivone, Edinho de novo, Dona Cleusa, Marluce Barros, Lurdinha Oliveira, obrigada. Claudete Giroudo, nossa irmã de BH. Rosineide, nossa amigona do peito de Campinas. Elisa, Lilian Franca, minha irmãzona, Marta, a Emília. Sônia Regina, muito obrigada pela presença de vocês. A gente se encontra numa próxima oportunidade. Deus abençoe vocês. Um sonho, escrito no papel, com uma data, torna-se um objetivo. Um objetivo, quebrado em partes, torna-se um plano. Um plano, apoiado por trabalho, torna-se realidade. Hoje eu vou cantar um corinho que eu aprendi com a minha avó. Contente está meu coração. Contente está meu coração. Porque meu Deus me guarda com amor. É por isso que eu vivo tão feliz. Contente está meu coração. Contente está meu coração. Me deu e me encarei com amor. É por isso que eu vivo tão feliz. Contente está meu coração. Contente. E
está meu coração. Porque, meu Deus, me guarda com amor. É por isso que eu canto com feliz.